Ah, eu sempre me metia em encrenca, sério. Sempre alguma coisa quebrava no jardim. Levioso. Reparo. Nossa, como é bom respirar fresco. Akio. Ficar enfurnada em runas antigas. Acredite, foi um erro ter me matriculado nessa aula eletiva. Eu acredito. Mas não sei se dá pra chamar de eletiva quando foi a sua mãe que escolheu a aula por você. Hogsmeade é linda nessa época do ano. Todo mundo diz pra visitar a aldeia no Natal, mas esse é um dos poucos feriados que prefiro passar em casa. Não gosta muito do frio, né? Ai, não me importo tanto com o frio, mas demorei pra me acostumar. Não neva onde eu cresci. Espere, por aqui. Sempre encontro Hemerobius por aqui. Ah, é? E o que eles têm de especial? Eles têm uma aparência curiosa. Mas se você cozinhá-los, viram um ingrediente para poções. Olhe! Saindo da Floresta Proibida. Hipogrifos. Será que alguma coisa os assustou? Ouvi dizer que hipogrifos foram vistos por perto. Acha que a Pop já viu os hipogrifos? Com toda certeza. Provavelmente já deu até apelidos. Casco saltitante e pata doce. À esquerda está a Floresta Proibida. Alunos são proibidos de entrar. Como o próprio nome diz. Por que ela é proibida? Os professores dizem que é perigosa demais. Acho que chamar de proibida só deixa ela mais tentadora. Ah, ali está a Hogsmeade, sobre o morro, depois das ruínas. Passaria a minha vida toda explorando, se pudesse. Foi uma surpresa quando a professora Weasley disse que você conhecia a região, já que você não tá aqui há muito tempo. Ela disse isso? Acho que ela sabe mais sobre mim do que eu pensei. Devo dizer, podemos aprender bastante na sala de aula, mas também há muito o que descobrir além das paredes do castelo. Como está a sua adaptação? Lembro que as minhas primeiras semanas foram bem estranhas. Tudo era tão novo e diferente. Estou me acostumando com tudo. E você? Já se sente em casa? Ainda sinto falta da minha terra natal. Mas aqui também é bonito. E explorar além do castelo me ajudou bastante. Diria que agora já me sinto em casa em Hogwarts. Tomara que aconteça o mesmo com você. Senhor Moon! Ele é o zelador de Hogwarts. Não parece estar indo muito bem. Olá, Senhor Moon. Conhece a nova adição do quinto ano? Muito prazer. É melhor voltar, senhorita Onai. Voltar e... correr. Está tudo bem, senhor. E olhou direto pra mim com seus olhos enormes. Quem, Senhor Moon? Um sem... inviso. Feio, peludo e... assustador. Ah, eu vou pro castelo, onde é seguro. Boa sorte pra vocês. Pobre Senhor Moon. Um semi-inviso? Acho que ele se divertiu até demais na aldeia. Acho que nunca vi ele naquele estado. Quase lá. Tem muita coisa pra ver fora das paredes do castelo, além de Hogsmeade. Será um prazer explorar com você quando quiser.
Com todos esses boatos sobre os duendes, talvez seja uma boa ideia ter uma amiga ao seu lado. Vou me lembrar disso, Nath. Agradeço. Às vezes parece que todas as estradas levam a Hogsmeade. Pronto, chegamos. O problema é saber por onde começar. O Três Vassouras é o lugar certo para tomar uma cerveja amanteigada. E na Dedos de Mel você vai encontrar qualquer guloseima que imaginar. Não sei qual a minha loja favorita. Cada vez que venho, gosto de uma diferente. Uma coisa é certa. Dá para encontrar de tudo em Hogsmeade. Bombarda! Levem ele para longe das casas! Para fora da aldeia! Não está adiantando nada. Continue assim. Temos que cansá-lo. Levioso. Estava tentando pagar na mesma moeda. Gostei! Pode repetir!